Era o Lari Batista Oliveira, dia 25 de agosto de 2023. Olha aqui, ó. Aqui, galera. Nós estamos no mato aqui, ó, fazendo serviço aqui, ó. Tá vendo, galera? Olha a paisagem ali, ó. Tá vendo, galera? Olha, galera, qual é? Aqui em Tocantins, Porto Nacional, aqui, ó. Aqui na beira do lago, aqui, ó, em Porto Nacional, ó. Tá vendo? Tem um cerrado aqui na beira do lago. Olha o lago lá, ó. Lago do Porto Nacional. Quem tá falando é o Sidney Fernandes. Olha o Lari Batista Oliveira aí, ó. Olha aí, galera, do Kawai TikTok. Compartilha esse vídeo aí. Instagram, YouTube, Facebook, aí, ó. Ele tá falando é Sidney Fernandes, Tocantins, Porto Nacional. Aí, galera, ó, tá vendo? Galera de São Paulo, de Altamira, vai ver, do Pará, Belém, entendeu? Bahia, Fortaleza, vai ver. Tá vendo aí? O Acre, Rio Branco, aí, ó. Buriti, pé de Buriti, galera. Que é a cultura nossa, Tocantins aí, ó. Pé de Buriti, ó. Buriti ali, ó. Tá vendo, galera? Olha. É o Buriti, ó, a gente come, ó. É igual açaí a cultura de vocês do Pará. Aí, ó, o pezão de Buriti, ó. Aí, ó, no cerrado aqui, ó. Na beira do lago, Tocantins, Porto Nacional. Aí, galera, aí, ó. Falou, galera. Falou, seguidor. Falou, daria aí. Falou.